Oi, aí, gatinha. Ah, foi mal. Eu tenho namorada. Namorada? Sim. Pô, cara, desperdício isso aí, hein? Oi? É, você nunca vai saber o que é estar com um homem, tá ligado? Diria que bênção, graças a Deus. É, tipo, tu nunca vai poder ter um filho, tá ligado? Eu vou. Ué, amor, tu engravida? Não, quem não pode ter filho é tu. Eu gero um filho. Se eu quiser agora sentar numa rola e ter um filho, eu vou ter um filho, meu amor. Tu vai ter que convencer uma mulher a gerar um filho pra ti. Entendi aí a lógica do... Ah, peraí. Você é trans? O quê? Não. Eu... Não, cara, o que esse mundo tá virando, tá ligado? Tu nunca vai ter um... Entendeu? Não, meu amor. Isso aí eu tenho vários. Ixi, de várias cores, tamanhos, sabores. Sabe melhor? Tá sempre limpinho. É, tipo, tu... Tu... Você nunca vai conseguir fazer flexão sem apoiar o joelho. Realmente. Agora tu me quebrou. Agora eu realmente, depois dessa da flexão, virei hétero.